missão servir para você sempre o melhor cardápio. Trabalha com fornecimento de marmitas e pratos executivos, além de encomendas para os seus eventos e confraternizações. Em breve, eles estarão em um novo endereço. Siga o Instagram deles, @temperodochefeslz. Agora, foca aqui em mim. Eu acabei de ver ali um bolo que a Carolícia simplesmente arrasou. Ela que sabe fazer, ela que tem várias receitas. Carol Barros, te amo. Tô aqui para falar de você. É um prazer gigantesco, porque a Carolícia simplesmente tem vários tipos de massas, tem várias lojas espalhadas por São Luís. Carol, que tem essa amizade sincera aqui com o nosso Bumba Meu Boi de Nina Rodrigues. E você aí já baixou o aplicativo Carolícias? Baixe agora mesmo. E quando der fome, corre no aplicativo, que é babado. E agora vamos de música, né? Eu acho que chegou o momento de você aí dançar mais um pouco. Quem quer ser índia aí no Maranhão? Pega agora aí o babado. Nina Rodrigues, é show! Vem ser estrela na constelação do Nina. Se quiser brilhar no São João, tem que ser estrela. Tem que ser índia guerreira. Tem que ser campeador. Tem que ser um cavaleiro. Você mesmo plantador. Tem que ter copinha cintura, seja em casa que vai lá. Tem que ser muito parceira. Brilhar como estrela. Eu também, índia guerreira. Tem que fazer o pinicado, tá criado, pegado, rato no gato. Tem que ser conquistador, pra ser mesmo um vaqueiro. Tem que ser campeador. Um coração, um novo amor. Se quiser brilhar no São João, tem que ser estrela. Tem que ser índia guerreira. Tem que ser campeador. Ser um cobaqueiro, você mesmo cantador. Tem que ter corpinho acinturado, pra gingar e ter bailado. Tem que ser muito parceira, brilhar como uma estrela. Ser também de aguerreira. Tem que fazer um caqueado, caqueado, pegando o rabo do gato. Até rimas de amor. Marqueiro, tem que ser campeador. Tem que fazer uma toada, conquistar a sua amada. Faça rimas de amor. Temos pra essa morena, no coração, por favor. Oi, 30 anos, live do Nina, show! Mandar um abraço pra quem tá em casa. Um abraço especial pro pessoal de Nina Rodrigues. Minha família lá em casa, todo mundo ligado na internet. A internet caindo, mas eles estão lá toda hora recuperando e assistindo. Um abraço, Carla, um abraço todo mundo. E pra quem tá aqui do lado, um abraço ao meu amigo vereador Paulo Vitor. Meu peixe,
e o blog do Kiel, meu amigo. Mas o abraço especial vai mesmo para minha prima do coração, aniversariante, que não me convidou para o aniversário dela, mas eu tô aqui. Beijo, socorro! Simbora, Nina Show! É bom! Simbora, balança, que é Nina Rodrigues! A pegada é forte! Alô, Rosário! Simbora, vamos dançar! Meus brincantes, eu quero ver eles cantando comigo, como é que é? O brilho do teu corpo na noite, palmeiras do Rio Iguaná. Eu já fico na esperança de um dia te ver, mas o meu corpo tá tão triste, só nos meus sonhos encontro você. Eu já rezei pra São Benedito te achar e te trazer pra junto do meu Iguará. Eu já rezei pra São Benedito te achar e te trazer pra junto do meu Iguará. Você é que não entende a minha solidão, vem correndo de pressa, rodeio, hein? Pois já é São João. E vem ser a índia bonita do meu batalhão, com um sorriso no rosto e uma flecha na mão. Eu já rezei pra saber, essa é a galera do Nina, e te trazer pra junto do meu Iguará. Eu já pensei te achar e te trazer pra junto do meu Iguará. Vem comigo! Ah, que saudade que eu tenho daquele luar, o brilho do meu corpo na noite, palmeiras do Rio Iguará. Eu já perdi a esperança de um dia te ver, mas o meu corpo tá tão triste, só nos meus sonhos encontro você. Eu já rezei pra São Benedito te achar, segura a magela, e te trazer pra junto do meu Iguará. Eu já rezei pra São Benedito te achar, e te trazer pra junto do meu Iguará. Você é que não entende a minha solidão, que vem correndo depressa, vem, vem, pois já é. Vem ser a índia bonita do meu batalhão, com um sorriso no rosto e uma flecha na mão. Eu já rezei pra São Benedito te achar, é Nina Show, e te trazer pra junto do meu Iguará. Eu já rezei pra São Benedito te achar, e te trazer pra junto do meu Iguará. Essa orquestra bronzeada melhor do Brasil, Simbora, balança! Vamos! É Nina Show! Oi! Nina Show! Gente, temos agora um convidado especial, desde o início do Boi de Nina Rodrigues, ele, nosso amigo e cantador, peça fundamental da cultura maranhense e toda a sua família. De Morros para o Mundo, Lobato do Boi de Morro! Beleza, que maravilha! Faz aquele lá maior pra mim aí, deixa eu ver, rapaz, como é que fica. Grande banda, bendito e glorificado seja Deus. Esse lindo ritual de batismo, esse lindo ritualístico, maravilhoso momento que Nina propicia ao Maranhão, ao Brasil e ao mundo. E a gente tem uma história juntos, né? Eu vou começar a cantar aqui e daqui a pouquinho a gente chama essa que foi uma das primeiras. Nós chamávamos de Mutuca, né? Naquela época. Então vamos ver como é que fica
quando ela migrava para Morros para conhecer a Cidade da Areia. Se você não conhece, aceite o convite e passe por lá. Subindo o rio Bonê, a Cidade da Areia você vai encontrar. Ela é pequenina, mas hospitaleira. Que Bumba Boi a primeira, a princesa do Munim. Você precisa conhecer as delícias que temos por lá. Tem o nosso folclore, a nossa cultura espetacular. E Runa! E Runa lá chegou, mergulhou, logo quer ficar. Eu sou morro esse, da gema, o bonaranhense. Da tema, me dê sua mão, entre nesse cordão, venha participar. Eu sou morro esse, da gema, o bom maranhense. Não tema, me dê sua mão, entre nesse cordão. Venha participar. Ô lelê, lelê, ô lelê, lelê, ô lelê, ô baixinho aí, baixinho. Aí, Concita Braga. Concita, vem cá, Concita. Concita Braga era uma das que se apaixonou pelo Boi de Morros. Então, ela não perdia um batizado, não perdia uma morte do boi. E quando chegou a letra desse refrão, entre nesse cordão, venha participar, a Concita não pensou duas vezes. A família Braga entrou todinha. Você, sua irmã, né? Era uma das primeiras que sentava na fileira para ver o boi desfilar e dançar. E em São Luís, era aquela mutuca, né? Aquela coisa que agarrava no boi que não queria soltar. Aí a Concita, de tanto ver e amar a cultura do Maranhão através do boi, resolveu lá em Nina Rodrigues fazer uma escola de samba. Depois ela viu que escola de samba não dava para ela. Aí ela resolveu montar esse lindo e maravilhoso boi do Nina Rodrigues. Que bom que você foi buscar inspiração naquele berço que é o Rio Muni, berço de sotaque, e que consequentemente vai até o Rio Guará, da qual você se torna essa heroína, essa princesa. Concita, quer dar uma palavrinha com esse som gostoso pra gente cantar? Mergulhou no Rio Una, adorou o boi, lá ficou! Se você não conhece, aceite o convite e passe por lá. Subindo o Rio Munim, na Cidade da Areia você vai encontrar. Ela é pequenina, mas hospitaleira. De Bumba Boi a primeira, a princesa do Munim. Você precisa conhecer as delícias que temos por lá. Ver o nosso folclore, a nossa cultura espetacular. E Runa! E Runa lá chegou, mergulhou, logo quer ficar. Eu sou morruense, da gema, um bom maranhense. Não tema, me dê sua mão, entre nesse cordão, venha participar. Eu sou morruense, da gema, um bom maranhense. Não tema, me dê sua mão, entre nesse cordão, venha participar. Olê, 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 Ei! Que maravilha ver esse boi bailar nos ritmos do Muni e nos ritmos do Guará, né? Ora, com essa pegada linda e daqui a pouco. Gente, nessa pegada eu conheci o Chico Poeta, que Deus já levou outro grande intérprete do boi de Nina Rodrigues, que foi aprender lá no berço do Muni. Chico Poeta conosco, cantando essas toadas.
Outro grande músico que também levou, que passou pelo Nina, é o nosso saudoso Rui. Nosso saudoso Rui também principiou lá conosco e depois migrou para fazer esse lindo e maravilhoso boi. Interessante que Jefferson Portela tem uma história que ele vai contar no dia 29, lá na live do Boi de Morros, hein? Quando ele também corria atrás do Boi de Morros, querendo olhar as índias. Eu não sei se eram as índias ou eram os índios, Jefferson, na época que ele olhava. Ah! Tá bom, ele tá rindo ali, dizendo que naquela época não tinha índio, era. Depois foi que foi introduzido. Então vamos lá? Por quê? Morros, Nina, berço lindo do Munim Guará, se transformaram para o Brasil e para o mundo e para o Maranhão no Boi Sensação! E com essas toadas, o boi de Nina Rodrigues iniciou os seus primeiros ensaios. Era Cidade da Areia e Boi Sensação! Olha que o boi, ele é mulher que canta, o vento que balança as virtudes pra você. Porque o boi, ele é esperança, quando a criança dança, faz a vida renascer. O meu boi, ele é a fé na vida, curando as feridas, quando em Jesus você crê. Porque o boi, ele é a caridade, que a humanidade precisa pra viver. Meu boi pode ser sotaque Guimarães. É boi, é boi, é boi, é boi, é boi. Meu boi pode ser sotaque Pindaré. E lá ia Concita ensinando seus brincantes a dar os primeiros passos. Lá em Nina Rodrigues. E o boi pode ser matracas estalar. E o boi pode ser pandeirões a entoar. E o boi de orquestra é pra você ver todo esse tesouro povo sem padecer. E o boi de orquestra é pra você ver todo esse tesouro povo sem padecer. E o boi de Morros guarnece as abumbas. É boi, é boi, é boi, é boi. Guarnece as matracas. Os pandeirões. Alô, Nina Rodrigues! Alô, Sudeca Orquestra! Lá vai, lá vai Boi Sensação. O melhor boi do Brasil é o que se brinca no Maranhão. Lá vai Boi Sensação. O melhor boi do Brasil é o que se brinca no Maranhão. Lá vai Boi Sensação. O melhor boi do Brasil é o que se brinca no Maranhão. Lá vai, Boi Sensação. O melhor boi do Brasil é o que se brinca. Porque o boi, ele é a flor que canta, o vento que balança as virtudes pra vocês. Porque o boi, ele é a esperança, quando a criança dança, faz a vida renascer. Porque o boi, ele é a fé na vida,
curando as feridas. Quando em Jesus você crê, porque eu vou é a caridade que a humanidade precisa para viver. E o boi pode ser sotaque de Maranhão. É boi, é boi, é boi, é boi, é boi. E o boi pode ser sotaque Pindaré. E o boi pode ser matracas estalar. Ritmos milenares do Maranhão. E o boi pode ser pandeirões a entoar. E de Nina, o boi de orquestra é pra você ver todo esse tesouro, todos reguardecer. E o boi da orquestra é pra você ver todo esse tesouro, vamos reguardecer. E um boi de mocos guarnece as abumbas. É boi, é boi, é boi, é boi, é boi, é boi. Os pandeirões, as matracas. Alô, Rio Guará, alô, Munim, alô, Morros, alô, Nina Rodrigues, nos seus 30 anos, alô, Sotaque Orquestra! Lá vai, boi, sensação. O melhor boi do Brasil é o que se brinca no Maranhão. Lá vai, boi, sensação. O melhor boi do Brasil é o que se brinca no Maranhão. Lá vai, boi, sensação. O melhor boi do Brasil. Querida Concita Braga, querida família Braga, o melhor. Pode deixar para mim aí o banjo aí no final. Tudo aquilo que fazemos pela cultura do Maranhão e que você tão orgulhosamente, tão belamente, tão ousadamente sabe fazer, tudo que fazemos, estamos ameaçados de não continuar. Mas São João, hoje, você, já vimos no histórico, resolveu também pedir as bênçãos desse santo padroeiro. Morros vai pedir dia 29, né? Para desse grande mal. E na diversidade da cultura do Maranhão, que Nina tão bem soube buscar os seus... espaço e fazer com o seu jeito... Concita, ninguém sozinho faz nada. Que bom que você foi lá no Rio Munim, no Rio Una, buscar essa poesia do Munim e depois transformou nesse belo sotaque. Que o melhor boi do universo é quem Morro se brinca, é quem Nina Rodrigues se brinca e Concita sabe bem fazer no Maranhão, Brasil. Concita e Lobato, a gente tem um pedido aqui do aniversariante que é apaixonada pelo Boi de Morros, tem uma proximidade muito grande com a família Lobato. E a gente vai fazer essa aqui, eu vou puxar e tu vai continuar aí, vai lá. Vamos nós dois. A natureza chorou, o astral emudeceu, o meu novilho roubou e desapareceu. A um doutor delegado eu contei a situação. Ele em diligência pegou o pai Francisco e jogou na prisão. E o preto velho? E o preto velho se maldizia dizendo assim: meu Deus do céu, vai, o que será de mim? Foi quem, a Catita? Foi a Catita que fez toda essa confusão.
Ela me disse, Chico, eu quero comer língua de boi do patrão. Catita, minha catita, agora como nós vai fazer? Se a carne acabou, essa lá do fundo do baú, e nós vai comer. Catita, aí com cita tá lá, catita, agora como nós vai passar? A carne acabou, preso não posso ficar. Olê, lê, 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 lê. Obrigado, Deus! Eu quero cantar aqui no tom mais baixo para Lobato, ele canta em alto mesmo, né? A voz dele é danada. Valeu, Lobato, obrigado. Pedi para subir, mas tudo ok, foi maravilhoso. Valeu, Lobato, um abraço. Feliz gente. Também. Feliz São João para Boi de Morros, para todos os bois do Maranhão que vivem esse momento difícil, né, Lobato, da pandemia, a gente sabe como é que é, mas com força, com resistência e com amor no coração, que a gente continua isso aí, né? E vamos deixando aqui o conselho do Papa Francisco. É. Imaginação é a metade da doença. Então, não imagine muita coisa, não. Né? Tranquilidade é a metade da cura. Então, vamos estar tranquilos. E paciência, né, é o início da grande cura. Então, gente, uma boa noite a todos. Fiquem com Deus. Feliz live, obrigado. Menina. Feliz 30 anos! Simão! Obrigada, Lobato. Olha aí, Joel. Aqui, é. Garoto. Tu já viu São João? Tu já viu Noite de São João sem Pitu? Não existe, não existe. Não existe. Sabia, Joels, que a Pitu Gold é modelo exportação da Pitu? Envelhecida em barril de carvalho. Ixi. Mais de um ano, modelo exportação. Aí, ó. Ah, aguardei que essa daqui envelhecida. Não vai sair cheiro aqui. Essa aí. Se fosse noite normal de São João, a Pitu tava pegando geral, Joel. Só olha só. Lá em Nina Rodrigues, eu tomava muito Pitu, tirando gosto com bolacha, água e sal, rapaz. Vai ver a crise financeira. Só que aqui, a Pitu patrocina o boi de Nina Rodrigues aí, ó. Pitu e Nina Rodrigues, tudo a ver. Olha aí. A Pitu envelhecida em barril de carvalho. Vamos nessa, Joel! Simbora, Nina, show! Oi, oi! Antes de mais música, eu quero dizer pra você, estavam com saudade de mim, né? Acabei de olhar o meu Instagram ali, simplesmente bombando. Essa live muito esperada. Hoje é o dia de São João. Dia de São João e tá todo mundo em casa assistindo. E isso é maravilhoso. A Concita Braga sempre proporcionando esse momento para você. De festa, um momento de levar o Nina até a sua casa. Graças a Deus que tem a tecnologia. Tem a live que dá para salvar. E é essa vontade que a gente tem muito grande do São João. E vamos agradecer aqui também a SECMA, Secretaria de Cultura do Maranhão, Governo do Estado, Jefferson Portela, vereador Paulo Victor, Najib Buzá, Cerveja Dona, a Dona do Maranhão, Jackson Aranha, Emanuel Drinks, Carolícias, beijo Carol, tá assistindo, né? Tempero do Chefe, Mais de Quilo, Belisque Buffet, da Valdênia Alencar Maravilhosa, o bolo de Rômulo Mendes também está ali, muito lindo. Ao Carlos Madeira, o Valparaíso Adventure Park, muito obrigado também para vocês. Abreu Júnior Decorações, que arrasa, meu amigo maravilhoso, também está aqui com a gente. Ao novo patrocinador da Concita Braga, o Bruno Castro, da IC Tecnologia da Informação. Alô, Bruno, um beijão para você também, maravilhoso. E também tem o povo que está em casa assistindo, minha amiga WA Cabeleireira, e tá lá do outro lado me assistindo. Tá, mas não tem nada a ver com isso. Dá licença, pode com licença. Você não vai atrapalhar a apresentadora. Não, não é atrapalhar. Não é atrapalhar. Cadê a câmera que a gente fala pro povo? Essa câmera vem aqui. Meu Deus, coisa mais educada. Eu vou beber água. Não, ei, Valesca, e aí, menina? Como é que tá? Amor? Tá linda, né? Vocês estão belíssimas. Ah, eu sei me aprontar. Olha, Valesca, vocês estavam em Iguaíba, que eu sei. Ontem fomos as madrinhas do boi de Iguaíba, com roupa de Valesca furtada, meu amor. Isso. Coisa chique. Até agora, o povo do Fumacê, maior fuxico no Fumacê.
Todo mundo perguntando qual era a roupa que eu tava usando. Ele dizia, mas tu é bem acabada, tu é toda bem acabada de roupa, de corpo, de tudo. E Clarice é muito chique, muito fina. É, mas eu sou bem acabada de corpo. Ai, comprei isso, eu ia torcendo meu pé. Ai. Ah, é pra mostrar o salto. Isso é pra mostrar o salto. Ia torcendo meu pé, ia caindo. Clarice é muito chique. Quando eu olhei Clarice ali, eu pensei que era Concita Braga. Tu acha que tu achou que parecido? Não, mas pra cá, mais pra cá. Ah, mas eu devia mais pra... Pode ficar, Valesca. Pode ficar. Quase eu torcia meu pé, gente. Clarice, olha, tu não tem mais idade pra isso. Olha a tua coluna, menina. Tu já viu o tamanho da fila do SUS? Diz, olha, já... Que horas que vai ser o batizado? Já teve o batizado. Já teve o batizado? Olha aí, Grisette. Ih, Clarice, já teve o batizado, menina. Eu te disse, Grisette, não vai te atrasar, que a gente não vai perder o batizado. Ih, Clarice, eu dependo de integração. Eu peguei, foi 4 integração pra chegar aqui, menina. Eu tô vindo do fumacê. Olha aí, tu já perdeu a... Você é muito longe, menina. Perdi de ver Paulinha Lobão. Ixi, Paulinha tava aqui. Tava, foi uma das madrinhas, não foi? Tava, Paulinha Lobão não falta. Ela é madrinha do Boi há muito tempo. Menina. Já tá todo mundo aí. Najib do Detran tá aí. Tudo bem, gente. O vereador Vitor tá aí. Todo mundo aí. Menina, veja. Olha a Tereza Marlúcia ali com o Kaique. Tá lindo, Kaique enorme. Cadê Jorginho? Ah, esse não falta, que não vai te deixar sozinha. Tá linda, tá live. Linda, o lugar é maravilhoso. Tá linda, olha os pequenos dos músicos. Vem cá, mas pra ser músico tem que ser todo mundo da mesma altura, assim, baixinho, né? Começando daqui, ninguém sobe. Uma maiorzinha aquele dali, o resto é tudo taborezinho. Tudo entanguido, como diz Maranhense. Tudo entanguido. Ai, Cíntia, essa ali, ó, Chico, Catirina. Beijo pra vocês, gente. Ai, menina, agora eu tô... Ô, Clarice, eu tô triste. Por quê? Cheguei atrasada pro batizado. Pois a culpa é tua, tu te atrasa. Eu sou dona de empresa de ônibus? Olha, tá mais uma hora dessa. Concita já fez, foi assim, meu amor. Pra quê, menina? A missa índia guerreira dela. Foi mesmo, Clarice? Não quis, Gigé. Clarice, ai, e nem queira, minha filha, porque quando ela fica com raiva, ela sai tomando a roupa. Quando a Índia estressa a Concita, eu tirei essa roupa. Ela olha pra vestir uma Índia rápida, mas pra depenar uma velocidade. Assim as índias antigas falam que tu sabe que Fuxico faz, quem quer escuta quem tem tempo. É verdade? Eu não tô inventando nada. Concita é uma querida. Gente, obrigada pelo convite, a gente ficou tão feliz. Né, ela é uma índia guerreira, Concita, viu? É uma guerreira. Menina, porque pra ela comandar essas pequenas... Batalhão. Esses pequenos meninos, é orquestra, é Catirina que dá trabalho pra poxa, que eu conheço a Catirina desde criança da favela. Ô, Catirina, tô neta, mesmo. Edgê, vamos imaginar uma situação. Aqui eu tenho uma índia chegando na Maria Aragão. Hein? E tu é Concita. Ah. De repente, essa aqui chegou atrasada, a roupa tá mal colocada. Como é que Concita ia falar pra ela? Vem cá, Clarice. Tu acha que meu banho é bagunça? Pode tirar essa roupa que eu te dei. Aqui tu não dança. Aqui tu não dança. Aí tirava a índia do lugar. Aí ela vestia, aí a índia mais bonita ela botava na frente, que era pra se vingar da outra. E agora tu, se Concita chega e acha que essa índia aqui tá fora do... Não tá bem talhada de cor. Como é que é? Esse é meu amor, ei, tu tá mais pra casumbar, tá? Tu já pensou, menina? Quer dizer assim, eu me vinguei. É doida, pequena. É. Gente, agora o boi de Ana Rodrigues é lindo, gente. Aí fica impressionada. Eu acho lindo o balado do boi de orquestra. Tu acha, né? Eles vão dançando, os caboclos de fita. Ei, bota uma orquestra pra Clarice dançar de salto, de índia. Bota só um pouquinho aí pra ela arrasar. Vai lá. Aí, Clarice. Tem um cara, não? Tem um cara, não? Ó o carão. Índia de salto, uma novidade. Boi do Renascença, do bairro da Lacoste. Olha! Até no chão, Índia, até no chão. Eu não sei se tu levanta, até no chão. Dale, Maria Padilha. Tá linda. Agora ela tá de vaqueiro capeador. Arrasou. Palmas pra Clarice, meu povo! Ei, mas tu não arrasou, vai passar em branco. Arrasou. Agora, se tu fosse a Catirina do Boi, eu quero ver. A Catirina? Agora, a Catirina. Cadê a Catirina do Boi mesmo? Agora, pra Dijé, tá fácil de Catirina. Não precisa nem botar barriga. Ixi. E Clarice, olha, tá todo mundo dizendo que eu tô mais magra. Quando eu cheguei aqui, todo mundo tava dizendo, já tá mais magra. Cadê Chico? Vem aqui, Chico. Vem dançar comigo. Dançar com ela pra ficar mais babado.
Catirina com dor de barriga, né? Pra ter filho, é isso? É. Hora que o Brasil quer te ver. Ou acode ela. Tá bom, Digera. É só encenação. Tá bom. O menino já queria me beijar. Tu já queria me beijar. É um beijo técnico. Eu não posso mais emprenhar, que eu tenho útero baixo. Já tô velha. Digera é bonito ele, o índio, né? Digera. Não, acabou. Como é como é que tu te sente assim sendo pai Chico? Francisco. É Francisco. Francisco. Como é que tu te sente sendo Chico? É bom, mas. É bom ser pai Francisco. Mas é a primeira vez que é pai Francisco aquele se foi, né? Não. A terceira? É. É, né? Que eu não te conhecia. Conhecia, era o outro que era desse tamanho. Entanguidinho, lá do Monte de Castelo. Ah, eu conheço todo mundo, meu filho. Obrigada, meu amor. Parabéns pro Chico. Gente, eu gosto que isso é assim do Bodinar Rodrigues, porque tem os personagens, tem a Índia, tem o Caboclo de Fita. E também tem o alto do boi, que é importante, né? É, não pode perder a tradição. Porque não pode perder a tradição. Porque tem gente que monta o boi e esquece o personagem principal, que é o Chico, a Catirina. E aí, o boi de Nina Rodrigues é famoso por ter uma das índias mais bonitas, né? Do São João. As mulheres... Aí, Digé. Carne durinha das pequenas. Aí, Digé, eu sou homem, tu é a esposa. Uhum. Aí vai entrar as meninas... Vai, show, Nina Rodrigues. Aí, o homem é a esposa? É, eu sou o homem. Tu chegou, vai chegou as índias? Chegou. Assim. Chegou. Aí as mulheres ficam logo assim, ó. Dá um beliscão assim. Então, tudo em cima, porque as pequenas são bonitas. Aí ele diz assim, esse ano as índias não estão nem tão bonitas assim. Só truque. Só... E depois que casa, fico com ciúme, minha irmã. Ah, de jeito, na hora de encerrar a nossa participação, porque tu já vai contar a coisa dos outros. Não, minha irmã, não é nada. Eu tô falando de outras pessoas que me disseram da Gorinha. Eu não vou nem apontar. Tô dizendo. Já só quer saber de Guaíba agora, né? Tá, não, foi Guaíba. Lindo, foi lindo. Guaíba ontem foi lindo, nós ficamos emocionadas. Ontem a gente participou da live do batizado do Boi de Guaíba. Eu batizei, Clarice pagou todas as penitências dela. Porque a vela que Clarice batizou o boi pingava, queimava a mão dela todinha. Era só de pecado que Clarice estava pagando. Gente, é a resistência. Nada consegue matar a nossa resistência cultural, verdade, né? Ontem foi lindo, cultural, né, Clarice? Ontem foi lindo. Foi lindo, gente. Aí depois a gente foi para a Romaria do Boi da Maioba. Aquele monte de gente acompanhando. Foi a força da cultura maranhense, a nossa grande resistência. Mesmo com Covid, a gente consegue fazer a nossa festa mantendo o distanciamento, todo mundo de máscara. E a festa não pode parar. E isso a principal coisa que a gente quer fazer um pedido. Qual é a câmera que eu falo? Qual é? Qual é a câmera da Globo? São 30 câmeras aqui fazendo a tradução. Olha quem é, Marquinhos, menino, câmera. Olha, então a gente quer fazer um apelo para que a população vá se vacinar. Porque se não vacinar, não tem São João ano que vem. É importante. E não dá para ficar só na live todo ano, né, meu amor? Verdade, agora é importante tomar também outra pílula, a segunda dose. Eu sei que é um momento de festa. Mas é importante não esquecer o que está acontecendo. Tem que tomar a segunda dose. A gente está aqui para isso, para manter bora a festa. Concita, vamos continuar com a festa. Muito obrigada. Obrigada. Até a próxima. Vocês. Obrigada pelo convite. Fiquem com Deus. A cadê festa está linda. Cadê Concita? Vamos vir aqui. Cadê Concita? Vai já dançar. Concita. Vamos de festa, vamos de festa. Vamos de música. Festa. Vocês já viram que obrigada. Lugar lindo? Esse lugar lindo. Não é lindo? Tinha que ser é aqui. Maravilhoso. É maravilhoso. É o paraíso, chiquérrimo. É o paraíso. Eu gostei das réplicas de Clarice. Olha aí, olha chegou. Aí. Olha, chegou a dona de tudo. Muito parabéns. É uma honra para a gente estar aqui mais uma vez contigo, Concita. Para mim, eu estou orgulhosa de tê-las aqui, porque é um sonho você participar dessa nossa festa. E graças a Deus a gente conseguiu, através dos nossos amigos, a gente conseguiu trazer vocês aqui, a Tereza, Jorginho. Então, para mim, é uma honra. E para mim, o amor maior é dos meus amigos propiciar isso ao Boi de Nina Rodrigues. E todo mundo que está em casa assistindo pelo canal também, né? Maravilha! Isso. Obrigada a todos que estão aqui prestigiando o nosso grande pão com ovo, né? Obrigada, parabéns pela sua luta. A gente recebeu o convite... Ah, na mesma hora a gente aceitou, pode ter certeza disso. E eu estou colocando à disposição de vocês
O que quiser, Boidina Rodrigues está pronto para atendê-la. Assim também como o pão com ovo está à sua disposição. Eu só não posso aceitar o convite de Cênia Guerreira, porque meu marido é ciumento. Ai, não dá, Carlos Alberto, não dá, deixar. Não dá. Obrigada, vambora, Gigé. Beijo, gente. Até bora, a próxima. Beijo. Mas cadê o boi? Vai dançar ainda? Eu quero dançar um pouquinho, quando eu tô vindo pra cá. Vou pra cá, pra Valparaíso, pegar 3 ônibus pra não dançar com o boi. Bora, boi. O batizado tu já perdeu, né? Uh-uh. Olha aí, e lá Clarice, vem. Agora, sabe o que eu gostei aqui? Foi das tuas réplicas. Aqui os dragões, aqui na piscina. É engraçado. Achei tão bonitinho. E chegou Zé Maria. Tava, tinha ido embora. Tá aqui o boi. Olha, gente, mas tá lindo. Bora dançar, minha gente! Povo que tá em casa acompanhando a live aqui, Nina Rodrigues. Cadê o cantor? A cantora? Tô chegando, pois tô venha, chegando. Meu amor. Belíssima, linda, Gigé. Eu bem, com essas indumentárias de concita, todo mundo fica arrumadinho. Bate uma foto da gente aqui. Tô pensando lá, quem que bate aqui? Bate aqui. Magela. Bater uma foto aqui. Fiquem agora com o boi de Nina Rodrigues. Só a foto, Clarice Mendonça. Dedicar esse bloco a Carlos Madeira e o vereador Paulo Vitor. Paulinho tá aí. Somos guerreiras, guerreiras do Rio Iguará, trajando nossas vestes tão lindas, brilhando como a areia do mar. Somos 12 guerreiras, guerreiras do Rio Iguará, trajando nossas vestes tão lindas, brilhando como a areia do mar. Brilhante a guerreira do Nina! Somos donas da aldeia, conhecemos toda a marca e vamos procurar. O novinho de estimação, o gelo da fazenda, o nosso patrão. Vamos mostrar pro pajé que somos fortes guerreiras, temos que ser. Vamos trabalhar agora e dentro de poucas horas, cada um. Somos doce guerreira, guerreiras do Rio Iguará, trajando nossas vestes tão lindas, brilhando como a areia do mar. Guerreiras do Rio Iguará, trajando nossas vestes tão lindas, brilhando como a areia do mar. Brilhando do Rio. Somos donas da aldeia, conhecemos toda a mata e vamos procurar. O navio de estimação, que tão gelada fazenda do nosso patrão. Vamos mostrar pro pajé que somos fortes guerreiras, temos que vencer. Vamos trabalhar agora e dentro de poucas horas fazer o povo caminhar. Somos doce guerreiras, guerreiras do Rio Iguará, trajando nossas vestes tão lindas, guerreira, guerreira do Rio Iguará, baixando na cidade, brilhando com a areia do mar. Brilha nas areias do Iguará. Na aldeia conhecemos toda a marca e vamos procurar. Filho de estimação que fugiu lá da fazenda do nosso patrão. Vamos mostrar pro pajé que somos fortes guerreiras, temos que vencer. Vamos trabalhar agora e dentro de poucas horas nós eu vou tomar. Somos guerreiras, guerreiras do Rio Iguará, trajando nossas vestes tão lindas, brilhando como a areia do mar. Guerreiras do Rio Iguará, trajando nossas vestes tão lindas, brilhando como a areia do mar. Coisa linda de se ver! Vambora, que tem mais. Nina Rodrigues.
Alô, meu rei Salles! Oi, lá vai lá, pai, com todo seu alçar. É o filho da balaiada, agitando a multidão. E quando ele vai passando, o povo para pra ver esse novinho famoso que faz a terra tremer. E quando ele vai passando, o povo para pra ver esse novinho famoso que faz a terra tremer. Nasceu em Nina Rodrigues, com 3 anos se consagrou. Tem as cores de dele branco, que com cinto Chico criou. Em homenagem à balaiada, o seu nome recebeu. E vem trazendo a liberdade que há 30 anos aconteceu. Em homenagem à balaiada, o seu nome recebeu. E vem trazendo a liberdade que há 30 anos aconteceu. Ei, Nina Rodrigues! É bom! Segura, joga, sobrega! Segura, Nina Rodrigues! Relembre seus 30 anos! Foi lá, vai lá, pai, com todo seu almoçar. É o brilho da balaiada, agitando a multidão. E quando ele vai passando, o povo para pra ver esse novinho famoso que faz a terra tremer. E quando ele vai passando, o povo para pra ver esse novinho famoso que faz a terra tremer. Nasceu em Nina Rodrigues, com 3 anos se consagrou. Tem as cores verde e branco, que com certeza Chico criou. Em homenagem à balaiada, o seu nome recebeu. E vem trazendo a liberdade que há 30 anos aconteceu. Em homenagem à balaiada, o seu nome recebeu. E vem trazendo a liberdade. Segura, campeã show! Segura que esse foi! Atenção, meu diretor Najib! Cadê Bittencourt? Atenção, rapaziada de casa, vai tomando pitu gold aí. No São João só vai assim, ó. Em homenagem a pitu. Eita! Pitu Gold é contigo, Joelson Braga! Simbora, olha, recebendo aqui mensagem, pessoal de Barra do Corda assistindo a gente, Bacabal, todo mundo interagindo com o Boni de Nina Rodrigues, um abraço a todo mundo, pessoal de Vargem Grande, alô, Joel, Porfíria. Nós recebemos agora há pouco uma mensagem do pessoal de Brasília, Perimirim, Rio de Janeiro... Só estado diferente, de outro país. Beleza, vamos nessa então, essa toada aqui... É o sentimento que a gente aguarda o ano todinho, é esperando o junho chegar. Que todo mundo gosta. Não... Vamos nessa! Live de Nina Rodrigues para vocês. Bora! Simbora, balança! É Nina Show, uma pegada diferente do São João! Alô, Paulo Vito, meu brother! Esse eu conheço, esse eu confio! Blog do Kiel, transmitido ao vivo para todo o Brasil também! Demo! Não dá pra explicar o que sinto no peito, esperando o junho chegar. E o coração se rende à alegria, sonho de noite e de dia, vendo o meu boi dançar.
tudo em mim acelera, pedindo pro tempo passar. Em meio a portados e penas, faço promessas, novena, esperando o junho chegar. É Nina Show! Como é que é? Minha alma transforma de emoção. É pelo segredo do meu, é amor verdadeiro, e não é minha paixão. Oh, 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 oh. Edna Show! Minha alma transportando de emoção. É pelo segredo do peito, é amor verdadeiro, linda é minha paixão. De bora, balança aqui, orquestra bronzeada, a melhor do Brasil! Oh, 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 oh. A pegada é forte! Alô, Jefferson Portela, meu brother! Cima na balança! É Nina Show! Não dá pra explicar o que sinto no peito, esperando o junho chegar. E o coração se enche de alegria, sonho de noite e de dia, vendo o meu boi dançar. Tudo em mim acelera, pedindo pro tempo passar. Em meio a portados e penas, faço promessas, novena, esperando o junho chegar. Esse é o Batalhão de Nina, quem sabe canta! Oh, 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 oh. Você que tá em casa, vem dançar com a gente! De emoção, é belo segredo do bem, é amor verdadeiro, e não é minha paixão. Diva! Oh, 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 oh. Minha alma transforma de emoção. Esse é o boi de Nina Rodrigues, é o boi do meu coração. Você que tá em casa, vem com a gente, vem, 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 vem com a orquestra bronzeada! Oh, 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 oh. É o Nina Show! É sensacional, é Nina! Oh, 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 oh. De Nina Rodrigues para todo o Brasil, direto da Baixa do Iguará. Nós vamos chamar agora o palco, Dr. Jefferson Portela. Doutor Francisco Najib Buzá. Doutor Carlos Madeira. Vereador Paulo Vitor. Senhora Elda Borges, receberão títulos e certificados e agradecimentos à cultura do Maranhão e ao boi de Nina Rodrigues pelos 30 anos da cultura do Maranhão. O boi de Nina Rodrigues tem a honra de conceder o título de padrinho de honra ao doutor Jefferson Portela, pelos relevantes serviços prestados à cultura do Maranhão. O boi de Nina Rodrigues tem a honra em conceder o título ao embaixador cultural, o senhor Francisco Najib Buzá, pelos relevantes serviços prestados à cultura do Maranhão. O boi de Nina Rodrigues tem a honra em conceder o título do padrinho dos 30 anos do boi de Nina Rodrigues a doutor Carlos Madeira pelos relevantes serviços prestados
a Cultura Maranhão e pela primeira vez ele está participando do batizado do Bodinão Rodrigues, viu, gente? O Bodinão Rodrigues tem a honra em conceder o título de padrinho dos brincantes ao vereador Paulo Vitor pelos relevantes serviços prestados à cultura do Maranhão. Paulo Vitor e Jefferson Portela são as pessoas que mais batizam esse boi. Porque é uma pessoa assim, bem mais velho. É. O Bodinão Rodrigues tem a honra em conceder o título de madrinha dos brincantes à senhora Elda Borges pelos relevantes serviços prestados à cultura do Maranhão. Eu tenho uma história muito linda com a Elda, é uma história ligada à cultura do Maranhão e ao boi, que eu só tenho a agradecer por ela estar aqui com a gente nesse momento tão lindo que é o batismo do boi. Concita, minha querida cunhada, realmente, lembrando daquela primeira fita cassete, tem uns dias... Foi a primeira música que nós ouvimos gravada naquele tempo. É a emoção de 30 anos depois ter a permissão de Deus para estarmos aqui. Nós sabemos que muitos amigos nossos, familiares, foram chamados para outra jornada do outro lado da vida. Mas nós continuamos aqui para ter vida em abundância. E para ter vida em abundância... Nós não podemos parar as nossas representações, todas elas, e notadamente no Maranhão, a representação cultural. Não pode parar. Nós temos que dar um sinal de vida qualificada pela poesia cantada no Bodinina Rodrigues. Você, Concita, como a grande compositora das músicas de Bumba Boi para o São João Maranhense, para o Brasil, tem feito canções belíssimas, voltadas para a sua infância, a sua vida em Nina Rodrigues, Maranhão. Pegando dali, com o brilho da balaiada, toda uma mensagem histórica para apresentar nas suas canções e trazendo nesses 30 anos uma representação fortíssima através de um boi de orquestra que traz as suas mais lindas canções anos e todos os anos. Não seria diferente em 2021. E esse 2021, com esta representação em lives, abre o caminho, eu tenho certeza que Deus vai permitir, para o grande São João presencial nos Arraiais em 2022. Eu tenho certeza que nós vamos voltar a ter aquela vida que nós maranhenses gostamos de ter, no período sagrado, que é o período junino. E agradeço aqui esse título de padrinho de honra do Bodinina Rodrigues e cumprimento aqui os meus irmãos e irmã, padrinhos e madrinha do boi. Somos todos grandes amigos e somos todos Nina Rodrigues. Que Deus nos ilumine hoje e sempre. Boa noite a todos. Hoje o boi de Nina Rodrigues não é 30 dias, é 30 anos de história, dona Concita. E eu recebo com muita alegria esse título de embaixador. Eu aqui é a primeira vez que participo de muitos anos que virão. Ao lado de doutor Madeira, ao lado de doutor Jefferson Portela, eu quero dar o meu boa noite a São Luís, ao Maranhão, ao Brasil e ao mundo que está nessa live neste momento nos assistindo. Um abraço especial à minha cidade natal de Codó, onde tem também o Bumba Meu Boi. Boi Raízes do Maranhão é da cidade de Codó. Mas eu quero dizer aqui, dona Concita, que o boi de Nina Rodrigues é bonito, belo, não é à toa. É porque tem uma família de homens e mulheres de bem que faz esse boi e que leva o nome, cuida dele como se fosse a vida de todos vocês. Então, parabéns, doutor Madeira, parabéns, doutor Jefferson, e muito obrigado por me proporcionar a oportunidade de hoje estar aqui ao lado de vocês para fazermos começar uma nova história também. E que 2022 venha o melhor Arraial e São João do Maranhão. Grande abraço, obrigado, Concita, obrigado a todos do Boi, Nina Rodrigues.
Boa noite a todos e a todas. Braga, como eu te chamo, Concita Braga, reservo esse momento especial de 30 anos para falar da tua resiliência. Com todo respeito a todos os brincantes, às autoridades que aqui estão, a toda a população maranhense e São Luís, esses 30 anos foram 30 anos de luta, de história, de alegria, de sofrimento, sobretudo de resiliência. Tu te transformou em uma artesã, em uma escultora, em uma coreógrafa, a dona da música folclórica mais escutada no Brasil, que é Nordeste brasileiro. Tudo isso, né, tu pôs à frente com coração, com amor, muitas das vezes, por incrível que pareça, deixando as duas filhas de lado e botando o boi de Ina Rodrigues na frente, muito eu escutei isso. Vocês se acalmem aí, que agora é que eu tenho que fazer o boi. Então, isso que tu faz com amor. Né? O que tu fez não é passado, é futuro. Eu digo, boi de Ina Rodrigues hoje tem mais futuro do que passado. Não tenha dúvida do que eu estou lhe dizendo. Tu pode ir, a gente vai, mas o boi de Ina Rodrigues vai ficar. E o teu legado é isso aqui. É o que tu escreveu ao longo desses 30 anos e é o que tu ainda vai escrever por mais 30 anos. Eu tenho certeza que a gente vai estar aqui novamente. Parabéns, Concita. Eu te amo do fundo do coração, não só eu, como minha família, mas agradeço o certificado e esse reconhecimento com todo respeito a todos vocês, a todas as vossas excelências, mas hoje é para ti. Então, uma guerreira. Parabéns, Concita. Então, vamos de música, né, gente? As meninas querem dançar. Oi, estão com saudades, né? O batalhão vai já se apresentar aqui para vocês novamente. A câmera já está posicionada ali nas barracas aqui ao lado do palco. Enquanto isso, eu tenho que falar para vocês que as delícias que estão sendo filmadas ali foram preparadas pelas nossas parcerias. Mais de Quilo Restaurante, Restaurante do Chefe, Belisque Buffet da Valdênia Alencar. Quem não ama uma culinária maranhense deliciosa? Eu, pelo menos, adoro. Daqui a pouco, vou fazer o meu PF junto com Clarice de Gé, que elas já comeram horrores, porque elas são do babado. E também tem o QR Code aqui na tela da Cerveja Dona, onde você vai utilizar em qualquer dia que você estiver assistindo essa live. Se não estiver hoje ao vivo, se você assistir, o QR Code vai estar aqui na tela. E você vai poder pedir a sua bebida, a sua cerveja deliciosa com um desconto super maravilhoso. Eu quero mandar um alô para o Elinaldo Vasconcelos, que está aqui do Valparaíso Adventure Park. Essa emoção maravilhosa que cedeu esse espaço lindo para essa live Noite de Luar. Também o meu amigo Bruno Castro, que está aqui comigo. A orquestra está pronta? Sim. Já, amor. Bora. Joelso, arrasa. Vambora, Joelso Braga. E cadê a minha linda? É linda. Vou cantar essa pra ti, Valesca. Canta, tu tá igualzinha. Pra mim. Canta pra mim, que eu vou ficar bem aqui no canto, filmando tudo. Eu sou a Frozen do Nina. Eu também acho. Livre estou? Livre estamos. Pra meu boi, é meu boi. Da lua cheia, bailarino das areias, pra meu boi, é meu boi. Prata da lua cheia, bailarino das areias. Baila, boi de Nina Rodrigues! Dia, meu boi ainda vagueia, a lua fez vigília, de inteira seu candeia. Estrela matutina, oh, menina do meu céu, cenário de magia, na copa do meu chapéu. Ele é o boi, prata da lua
lua chega, vai marido das areias, vai cada lua cheia, vai marinho das areias. Anda que menina forte, vinha do portão. Se amarra na minha farra e guarda no coração. Pra você, meu vou. Pra cada lua cheia, vai marinho das areias. Pra meu vou. O sol abraça o dia, meu bolo na bandeira. A lua fez vigília de liberação bandeira. Estrela matutina, flor menina do meu céu. Cenário de magia, na copa do meu chapéu. Pra mim, é meu bolo, prata da lua cheia, bailarina. De se ver. Atenção, campeã show! Simbora, Nina! Oi! Nina é, Nina foi, foi e sempre será! Lá vem Catita, Catita e nem Pai Francisco entrando no terreiro. Eu sempre te amei, sempre te quis, você brincou em estar aqui. Falar ao povo, dizer a verdade, grita teu nome a toda a cidade. Nina, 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 Nina é, Nina foi, Nina sempre será. Só índias lindas, lindas, índias, índias, lindas. Nina é, Nina foi, Nina foi, Nina sempre será. Pra sempre tão lindo, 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 lindo. Eita boi mais lindo, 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 lindo. Esse é o boi mais lindo. Nina é, Nina foi, Nina foi, Nina sempre será. É o Nina! Nina é, Nina foi, Nina foi, Nina sempre será. Sou Nina Rodrigues. E essa é a orquestra mais tradição. Esse é o Pumba Boi do Maranhão. Thank you.
Eu sou orquestra, tradição, bomba, boi do Maranhão. Meu batalhão tem todas as cores e nossas índias, todos os amores. Índias, lindas, índias, lindas. Nina é, Nina foi, Nina foi, Nina sempre será. Só índias lindas, lindas, índias, lindas, índias. Nina é, Nina foi, Nina foi, Nina sempre será. Só índias lindas. Lindo, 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 esse boi mais lindo. Lindo, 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 esse é o boi mais lindo. Nina é, Nina boi, Nina foi, Nina sempre será. É o Nina! Nina é, Nina boi, Nina foi, Nina sempre será. Sou Nina Rodrigues! E eu sou orquestra tradição, Bumba Boi do Maranhão. Eu sou orquestra tradição, Bumba Boi do Maranhão. Meu batalhão tem todas as cores e nossas índias, todos amores. Índias, lindas, lindas, índias. Nina é, Nina boi, Nina foi, Nina sempre será. Leonina, Nina é, Nina boi, Nina foi, Nina sempre será. Só índias lindas, lindo, lindo, lindo. E esse boi mais lindo, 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 lindo. E esse é o boi mais lindo. Nina é, Nina boi, Nina foi, Nina sempre será. É o Nina, Nina é, Nina boi, Nina foi, Nina sempre será. Só Nina Rodrigues. Rodrigues para todo o Brasil. Eu vou, maestro, agora é minha vez, né? Mas eu vou cantar aqui do lado. Ah, quem vai entrar agora, tem alguma coisa, participação especial ou não? Rosário Braga aqui do meu lado, né? Que é uma das fundadoras do Boi. Viu? Ela está pedindo, mas nós vamos cantar aquela. Boa do Pinicado que ela vai dançar, né? É essa? É essa? Ah, beleza. Simbora! É comigo! É, Nina, a pegada é forte, balança! Trago bordado no rosto, um sorriso alegre, amor e de felicidade o meu coração bate como um tambor. Trago bordado no rosto, um sorriso alegre, amor e de felicidade meu coração bate como um tambor. No balanço do bumba, meu boi, quero ver você dançar. Vem comigo! Vem, boi, pro um lado e pro outro, faz um pinicado, balança, que é Nina. Ei, boi, pra frente e pra trás, faz um caqueado. Ei, meu boi, mais pro um lado e pro outro, faz um pinicado, balança. Ei, boi, pra frente e pra trás, faz um caqueado. Ei, meu boi, só não dança quem não quer. Ei, boi, ei, boi. Pro lado e pro outro, faz um pinicado, balança, que é Nina, show! E boi, pra frente e pra trás, faz um caqueado, caqueado. Ei, meu boi, mais pro lado e pro outro, faz um pinicado. E boi, pra frente e pra trás, balança, que é Nina, show! Se bora, balança, a orquestra bronzeada melhor do Brasil! Ei! Essa pegada é forte! Renina, show! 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 Show!
sorriso alegre. Amor, vem de felicidade o meu coração, bate como um tambor. Trago um bordado no rosto, um sorriso alegre. Amor, vem de felicidade o meu coração. Segura a Valesca. No balanço do bumba, meu boi, quero ver você dançar. Vem na show, é boi, pro um lado e pro um outro, faz um pinicado, balança, balança. É boi, pra frente e pra trás, faz um caqueado. É o meu boi, mas pro um lado e pro um outro, faz um pinicado, balança. É boi, pra frente e pra trás, faz um caqueado. É meu boi, só não dança quem não quer. É boi, é boi. E aí na show, só não dança pra um lado e pro outro, faz um pinicado. É boi, pra frente e pra trás, faz um caqueado. É o meu oi, mas pro lado e pro outro faz um pinicado, balança que ali na show. É boi, pra frente e pra trás faz um caqueado. É o meu oi, balança, alô Paulo Vitor, meu vereador. Se mora balançar, que tá show. Ei, oh, anima Rodrigues. A pegada é forte. Show, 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 show. É, Nina. A pancada é forte. Oh, um abraço a todo mundo que está em casa. Nesse momento difícil de pandemia, distanciamento físico, não é distanciamento social, né? Porque mesmo longe, você está interagindo socialmente, olhando, se manifestando de alguma forma. Nós estamos fisicamente separados, mas juntos no pensamento, na emoção. É verdade. Amei isso. É ela! Estou de volta. Vocês estão amando, vocês estão adorando. Unida Rodrigues é isso. É um boi que é amado no estado do Maranhão e fora também. Mas antes de eu dar início agora a esse bloco, eu queria desejar uma mensagem de muito amor e carinho a uma brincante especial que hoje estaria conosco, mas está em casa, devido ao falecimento do seu pai, Iris. A família Nina Rodrigues te ama e nós estamos todos aqui sentindo muita falta sua, porque você é um carisma maravilhoso. Você, quando chega em canto, e você que está à frente desse boi há tanto tempo, nesse momento eu quero nos solidarizar por você, dizer que você é muito importante, que esse grupo te ama muito, que Concita Braga mandou a gente te mandar essa mensagem agora, com muito amor e carinho, que Deus receba seu pai nas estrelas, que você possa se divertir muito ainda conosco aqui no grupo de Nina Rodrigues. E antes também agora, queria lembrar de uma pessoa, mas diretamente de Santa Catarina, muita gente achou assim, será que ela vai estar na live? Será que ela não vai estar na live? Mas a gente deu um jeito. Concita disse, já que é muito mais difícil trazer a outra de Santa Catarina para São Luís, a gente traz uma do Coroadinho que é tão bonita quanto ela. Vem para cá no lugar de Rênia, Maju Coroadinho. Boa noite a todos. Boa noite, noite de luar. Gente, que festa linda! Nossa, ela vem bem empinada. Que festa linda! Eu achei que tu teve assim, uma postura de índia. Sim. Você já foi pré-aprovada no boi, né? Que eu fiquei sabendo. Me chama agora Maju Coroadinho. Tu esqueceu do Braga, mulher. Ele não esqueceu do Tágira. Braga Tágira. Porque tu vai representar a Rênia daqui a uns 5 anos. Menina, que eu fiquei que honra, sabendo né? Que com Cinta Braga vai deixar ela aí na geladeira por um tempo. E você dá uma voltinha, meu amor. Só que o público do Nina Rodrigues é exigente. E eles disseram o seguinte, a orquestra vai tocar um pedacinho de música e a gente vai testar se você está preparada para ser uma índia guerreira ao nível de Rênia Tágira. Ah, então eu queria pedir uma música especial. Já que eu vou representar a Rênia, queria pedir índia bailarina, né?
Vamos ver se você quero se garante. Quero ver a Orquestra Bronzeada dando nome, que é uma música linda e que eu amo demais. Bora, e quando eu pedir pra parar, é pra parar. Bora, quero ver. Dá teu nome. É agora ou nunca. O que me encantou? Olha isso, Brasil! Foi a Índia. Direto do Coroadinho para o Brasil. O compasso do boi fez tremer meu coração, bailarina. A Índia. Uau! Daí. Pediu pra parar, parou! Agora o povo vai decidir lá no Instagram do Nina Rodrigues. Arroba Nina Rodrigues Oficial. Ela substitui Rênia ou ela rasga de volta pro Coroadinho? Ah, com certeza, né, Valesca? Para de close, eu arrasto. Não, sabe? Porque eu já consegui, o meu espaço já tá garantido. Depois da furacão. Com Cita Braga, que é uma pessoa. Ai, gente. Cadê ela? Com Cita Braga, meu deve amor. Tá formada eu por aí. Eu te amo, você é minha diva. Te admiro bastante. Gosto tanto traduzindo, de ela quer ser índia. Gosto tanto de Concita que fui na Espaço Rei e comprei o cabelo no tom do loiro, né, meu amor? Eu sempre já tive começou sonho babando. De ser índia. Essa índia que na... babona é as primeiras que Concita pega a roupa na Maria Aragão. Tira! Só que na época eu era gordinha, né? E hoje eu fiz bastante academia, estou aqui com esse corpo belíssimo. Então nada mais, nada menos, né, Concita? De me dar uma oportunidade de ser índia guerreira do boi. Já tá mais vai, do que na hora, ser, né? Vai ser, lá vem ela. Porra, lá vem olha ela. Aí, olha aí, Concita, esse corpo. Há uns anos atrás eu era gordinha. Você mandou eu procurar uma academia. Estou aqui hoje. Pronto. Será que dá certo? Não, 2022? Tu emagreceu demais, tá magra demais. Agora tem que engordar. Ô, meu Jesus. Lá vai eu pra academia. Tá certo, então. Meu amor, um beijo, obrigada. Você tá maravilhosa. Menina, e com você tá até de lente verde, né? Ah, oh, se eu soubesse, eu também botava a minha. É o olho dela? Tá. Se eu soubesse, eu também vinha com minha boa lente verde. Claro, amor, quero ser com você, tá? Gente, então, rapidinho, antes de eu sair da live, eu quero aqui agradecer em meu nome. Já me considero da família Nina Rodrigues. Eu, Maju Coroadinho Braga, quero aqui agradecer a Pitu, tá? Que sempre abraçou e apoiou a família Nina Rodrigues. Eu estou muito feliz de estar aqui. E não poderia deixar de falar desse nome, que é ícone. Muito obrigada, Pitu. Agora eu quero te apresentar a pessoa que me inspirou em ser heroína de Guarau. Minha irmã Rosário Braga. Prazer, Rosário. Tudo bom? Gente, eu quero anunciar aqui para vocês que a diretoria do Valparaíso, na verdade, na pessoa do nosso padrinho, concedeu aos brincantes do Boi Tina Rodrigues 100 ingressos aqui para passar o final de semana aqui no Valparaíso. Arrasou, meu amor! Nina Rodrigues tem nome! Pois, doutor Carlos Madeira, muito obrigado. E o Boi Tina Rodrigues Brincantes agradece por esse presente que está dando a todos os brincantes, que os brincantes merecem e vão, com certeza, gostar desse presente concedido por você. Muito obrigada. Obrigada, Concita. Gente, antes de eu deixar aqui o meu adeus, eu quero mandar um beijo especial para minha amiga que está aqui presente, Stephanie Maiara. Beijo maravilhosa! Te amo, amor! E vamos de música, né? Muito obrigada, meus amores. Ei, como é, Cláudio, me ajuda a falar aqui. É o Corpo de Fuzileiros Navais, 1 de 90... E o Rei Momo, o quê? Jorge Salles. Jorge Salles. Orquestra Bronzeada, toca boi, que eu vim brilhosa, foi pra dançar. Nina, é show. Já dancei todos os ritmos. Thank you.
dancei todos os ritmos e cantei no boi do mar. Histórias da vida do menino, os passinhos pra lá e pra cá. O chiqueado do corpo me cita, e fascinado e faz delirar. Bailarina da pele de vida, tua beleza quero contemplar. Dança, bailarina, estrela menina que é mais linda. Chega e domina com jeito de cima. Eu quero contigo dançar, vou bombar. Dança, bailarina, nas noites de Minas, estrela pequenina, que perigo. Eu quero contigo dançar, vou bombar. Coisa linda de se ver. Já dancei com todos os bichos, encantei com o boi do mar. As mãos passaram no dois passinhos pra lá e pra cá. Me ficaram com o corpo de cima, me fascina e faz de vida. Com a beleza que eu não contemplar. Dança, bailarina, estrela, menina e a voz de mim. Chega e domina, dançar, vai, Marina, na noite de Minas, cheira pequena, que brilho, eu quero contigo dançar, vai, bombar. Em homenagem à nossa Ilha Encantada, vamos oferecer essa música para todos os maranhenses, essa ilha maravilhosa, encantada. E vai para vocês e para todas as nossas famílias, as esposas, namoradas que estão assistindo, as mães de cada um desses músicos que fazem as noites de São João. A gente vai fazer em homenagem a todos vocês. As nossas famílias, um forte abraço. Vamos embora, meu maestro! Alô, Cício! MP, áudio e vídeo. Que ilha bela, que linda tela conhecer. Todo molejo, todo sonego, coisa de nego que mora ali. Se é só zorruba, balança a bunda, meu boi. Eu te conservo e regata reggae, oi, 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 oi. E a gente segue, toca da reggae, oi, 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 oi. Quero Jussara, quero Carrara, lambuza a cara e lembra você. E a capoava pela calçada, na madrugada até o amanhecer. Tá lua cheia, ponta da areia, minha sereia, dança feliz. E brilho sobrado, brilho brilhado. Vamos dançar, que essa é a noite de luar. Simbora, meu pastor! Quero Jussara, quero fruta rara, lambuza a cara e lembra você. Já capuava pela calçada, na madrugada até o amanhecer. A lua cheia, ponta da areia, minha sereia, dança feliz. E brilho sobrados, brilho brilhados da minha vida, São Luís. Filha bela, que linda tela conhecer. Todo molejo, todo chamego, coisa de negro que mora ali. Se é só zorruba, balança a bunda, meu boi. Que a gente segue, toca da reggae, oi, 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 oi. Que a gente segue, toca da reggae, oi, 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 oi. Que a gente segue, regada reggae, oi, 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 oi. Que a gente segue, tocado a bumba boi de Dina Rodrigues em ritmo de reggae. Oi! Thank you.
E essa vai pra toda a massa regueira do nosso estado, pra todo reggae boy. Arrasou! Sempre babado. Esse é o Boi de Nina. Cadê Concita Braga? Queria Concita agora aqui no palco. Concita Braga, venha cá. Vamos conversar, amiga. Cadê ela, gente? Não esqueçam. Essa live ela vai ficar salva no YouTube. Eu sei que você vai assistir a qualquer momento aí que você estiver pesquisando pelo Boi de Nina Rodrigues. Compartilhe muito, chama todo mundo para assistir, vai ser babado, porque esse Valparaíso é lindo demais. Cadê ela, hein? Tá vindo? A Braga? A gente tem uma surpresinha para ela agora. A chefa tá bem ali. Concita Braga, ó. Tá lá? Ela vai ficar lá? Ela não vem aqui? Eu vou lá. Tá vindo. Concita Braga, meu amor. Nós teremos uma surpresa para você na live agora. Vai rodar aí um vídeo da sua irmã, Noni Braga. Antes de rodar, Concita, quantas irmãs você tem? Eu tenho 9 irmãos. São 5 mulheres e o resto do homem, né? Então, as minhas irmãs, tem uma aqui, a Rosário está aqui, as outras e a Socorrinha não puderam ver as outras. Então, roda aí na nossa live uma homenagem para Concita Braga, diretamente da sua irmã, Noni Braga. Roda aí. Boa noite a todos deste arraiar de São João, que recebe em seu terreiro o Boi de Nina Rodrigues, o aniversariante desse dia 24, dia de São João. Hoje, o Boi de Nina Rodrigues canta meu São João, traz na voz do cantador uma poética, a poética de uma poetisa, que é Concita Braga, que dentro do seu tempo de retorno à cidade de Nina Rodrigues, ela tem a clareza da importância e da função social dela como mulher, como filha da terra, em estimular, sensibilizar o jovem para inserir ele dentro das manifestações culturais e fazer com que essas manifestações se aflorem. E aí eu lembro muito de uma música desses 30 anos, que é Lembranças da Minha Infância Querida. É um dos clássicos do Boi de Nina Rodrigues, que eu gosto muito, e hoje, Nordeste Brasileiro. Então, a Concita, com a ideia da criação dessa fundação do Boi de Nina Rodrigues, o Brilho da Balaiada, ela traz uma modernidade em si. E nesses 30 anos, ela inovou, desde quando ela introduziu os metais dentro das toadas, ela inovou quando convidou vários artistas, vários cantadores da época para compor toadas, textos de toada, cantando as suas cidades, cantando as memórias das cidades do estado do Maranhão, enaltecendo os grandes artistas da cidade do estado do Maranhão. Então, 30 anos do Boi de Nina Rodrigues é para festejar. E é para festejar mesmo com Concita Braga e todos os brincantes de Nina Rodrigues. É para festejar, é para cantar, porque em tempos de pandemia, ainda se puder cantar, se alegrar, levar toda essa beleza de cores, não é? De fantasias, de ideias, é fazer com que o mundo se torne melhor. O boi, a brincadeira é importantíssima, mas as ideias, a criatividade, não é? A resiliência
que a brincadeira, na fala de cada um dos brincantes, na dança de cada um dos brincantes, resiste ao tempo e mostra para as novas gerações a importância de se continuar brincando, dançando, enaltecendo e falando das nossas vidas e da nossa história. Que lindo! Que homenagem maravilhosa! Noni Braga, irmã da minha amiga Concita Braga. Que carinho que eu tenho por ela, que carinho que todos têm por ela. Uma mulher guerreira, Concita Braga, sabe da importância que ela tem na cultura do Maranhão. São muitos anos inspirando outros grupos, levando aí esses brincantes para os arraiais, viagens que ela faz. É muita coisa que Concita Braga cria. Ela é uma pessoa extremamente criativa. Cadê ela, Concita? Concita, amor, vem cá. Agora eu queria que a Concita Braga fizesse seus agradecimentos, que ela falasse um pouco de tudo, que ela agradecesse as pessoas que estão sempre com ela, os brincantes dela e todo mundo. Concita. Pronto, ela já agradeceu por mim. Os brincantes primeiro. Na verdade, a Deus primeiro. Por fazer com que tudo acontecesse na mais ordem, harmonia, alegria. E era isso que a gente queria dar live. Então, primeiro a Deus, aos meus queridos brincantes que moram no meu coração, a todos que me ajudaram e contribuíram para que a live acontecesse. Tem vários amigos que eu não poderia, que eu posso até citar, mas vai demorar muito, mas o agradecimento vem do meu coração. Eu quero agradecer a todos que contribuíram, todos que patrocinaram, que estão aqui, nos deram o apoio incondicional. O meu obrigado em nome do boi de Nina Rodrigues. Valesca. Você é linda, amor. Você é maravilhosa. Valesca, obrigada, porque você é uma das índias que irá substituir a Rênia. Eu quero mandar um beijo muito carinhoso para minha querida filha e amada Rênia, que está fazendo falta aqui na nossa live. Quero mandar um beijo muito especial para as minhas filhas que não puderam vir. Enfim, para todos, né? Porque eu não vou citar nomes. Todos vocês estão... Eu estou emocionada, muito emocionada por uma live belíssima que vocês fizeram aqui para o público do Maranhão e para todos aqueles que acompanham, seguidores do Boi de Rodrigues. Obrigada. Obrigada a você. Agora eu vou fazer os meus agradecimentos também. Falar do que a gente gosta, do que a gente vive, do que a gente ama é muito maravilhoso. É fácil, é um trabalho fácil para mim. Porque eu conheço, eu vejo de perto. Eu conheço cada índia que dança aqui. Eu conheço cada vaqueiro, cada campeador. Eu conheço todo mundo, o pessoal da orquestra. Então é muito fácil para mim. Eu tenho propriedade para falar e dizer o quanto esse boi é guerreiro, é lindo, é maravilhoso. Como eu falei no início, as músicas são verdadeiros hinos. As toadas são verdadeiros hinos. A gente canta, a gente já tem aí no convívio da nossa vida. Então, isso para a gente é gratificante. Eu quero agradecer a responsabilidade que você me deu de apresentar e conduzir essa live. Agradecer as pessoas que estão do outro lado, que se divertiram, a quem vai assistir após, a todos que estão aqui como patrocinadores, a toda a equipe de filmagem, a Orquestra Bronzeada, os brincantes do Bumba Boi de Nina Rodrigues, os ex-brincantes, aqueles que fazem, aqueles que colam, que grudam cada peninha, que ajudam a Concita, aquelas pessoas, a cada costureira, a cada pessoa que faz parte do processo para que esse boi aconteça, para que essa dança linda saia às ruas do São João. Em 2022, se Deus quiser, nós estaremos em cima do palco da Maria Aragão para relembrar em todas essas lives que a gente fez, para levar até você. E eu conto com vocês em 2022. Vacina, sim. O Boi de Nina Rodrigues é a favor da vacina, sim. E você aí se cuide. Álcool gel, máscara. Quer me conhecer melhor? @ Valesca Furtado. Obrigada e vamos demais. Bumba Boi de Nina Rodrigues. Vamos, então, olha só. Quem é a Helene? Vamos lá. Pessoal de... Boi de Nina, né? chega longe, né? Essa live está chegando muito longe. Também é uma oportunidade, né, Cláudia? A gente tem verdade. Que ver sempre o lado bom da coisa, por a mais que a gente não esteja fazendo... Mandando um alô para o pessoal lá do Corpo de Fuzileiros Navais, lá de Brasília. Isso e também, aí, do Rio também. Do Rio de Janeiro, online. Da Turmão de 90. É isso aí. Mandando para todos. É, tem mais, ó. Estou mandando direto aqui. A gente ó. Não está nos arraiais, mas está no mundo inteiro. Vai né? olhando e vai mandando para eles. Vai mandando vai alô para eles aí, beleza? 90, eu vou mandando então, alô Então, vambora, vamos ligado. De música. Thank you.
Alô, Cício. Lê, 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 lê. Lê, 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 lê. Chegou pra cantar, meu poeta brasileiro, andarilho do mar. Tua voz ecoa, escondido em cores, teus versos já foram da luz do luar. Lê, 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 lê. Mais, vambora que tem mais. Tá chegando no final. Simbora, meu maestro. Lua que clareia, lua que andeja, apaga minha solidão. Lua que me traz marca da saudade, orgulha de uma paixão. Fui prisioneiro, fui sedutor, mafioso e conquistador. Ela me fez chorar, me fez sorrir, doce bagulha de amor. Numa noite sombria o vento levou pra longe o meu amor. Um abraço apertado, um beijo cálido, apaixonado ela me deixou. Numa noite sombria o vento levou pra longe o meu amor. Um abraço apertado, um beijo cálido, apaixonado ela me deixou. Adeus felicidade, o destino nos separou. Talhos de mim envolto no véu da amarga dor. Adeus, felicidade, o destino me separou. É talho de mim envolto no véu da amarga dor. Thank you.
tua que clareia, lua que andeja, apaga minha solidão. Lua que me traz marca da saudade, borbulha de uma paixão. Fui prisioneiro, fui sedutor, mafioso e conquistador. Ela me fez chorar, me fez sorrir, doce bagulha de amor. Numa noite sombria, o vento levou pra longe o meu amor. Um abraço apertado, um beijo cálido, apaixonado ela me deixou. Vento levou pra longe o meu amor. Um abraço apertado, um beijo cálido, apaixonado ela me deixou. Separou, talho de mim em voo, o véu da marca atou. Adeus, felicidade, o destino nos separou. É talho de mim em voo, o véu da marca atou. E vejo a lua iluminando o mar, as minhas lágrimas o chão olhar. Na trilha da minha emoção, meus olhos tristes procuraram em vão. E vejo a lua iluminando o mar, as minhas lágrimas o chão olhar. Na trilha da minha emoção, meus olhos tristes procurar em vão. E a gente faz a nossa despedida assim. Simara Nina Show! Oh, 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 oh. Mariana Show! Hey, balança, hey, balança, hey, mãe! Comigo! Hey, hey. Sei que vai sentir saudades no teu coração, do meu batalhão e dessa madrugada. Sei que vai sentir saudades desse São João, do meu Maranhão, da Ilha Encantada. Alô, Eduardo Santana, meu brother, um abraço no coração. Se quiser me acompanhar, pode seguir meu voo. Vou amanhar a noite inteira, te amar depois. Alô, Jax! Simana, balança, vem com Nina! Assim! Pode até me abraçar, que eu te dou um carinho. Eu vou cantar no outro lugar. Esse é o batalhão de Nino Rodrigues. Simbora, balança e vem. Oi, essa é a orquestra bronzeada melhor do Brasil. É doido. É a Valesca com cremosinho. Saudades do teu coração, do meu batalhão e dessa madrugada. Sei que vai sentir saudades desse São João, do meu Maranhão, da Ilha Encantada. Se quiser me acompanhar, pode seguir meu povo. Vou amanhar a noite inteira e te amar depois. É Nina Rodrigues! Até cara é forte. Pode até me
diga massa, que eu te dou carinho. Vou amanhã em outro lugar, quem sabe, sabe, e vem dançar com Nina. Show, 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 show. A pegada é forte, Nina. Show, essa é a orquestra bronzeada. Aguenta, papai, a pegada é forte. Ei, ei. Oh, oh. Vem comigo assim, vem baixinho, vem baixinho. Vem baixinho. Vem baixinho, vem baixinho, vem baixinho. Se quiser me acompanhar, não pode seguir meu voo. Vou amanhã a noite inteira e te amar depois. Pode até me abraçar, que eu te dou um carinho, carinho. Vou cantar noutro lugar, e se embora com a bronzeada, balança e vem assim na pegada forte pra cima. Vamos! Oh, oh. É Nina Rodrigues, embora balança o gato no baixo. Obrigado, valeu!